2 pessoas morrem no norte do estado depois de se envolverem em acidentes de trânsito. O primeiro aconteceu em Penha, o outro em Itaiópolis. Vítimas morreram na hora após colidirem com poste e árvore. Jovem perde o controle da direção e carro cai dentro de uma vala, na rua José Pereira Liberato, do bairro São Judas, em Itajaí. Mulher estava sozinha no veículo e não se feriu no acidente. Outro caso semelhante foi registrado em Balneário Camboriú. Jovem perdeu o controle do carro e foi parar com o veículo dentro da piscina de um dos hotéis mais tradicionais da cidade. Agente prisional da Caianduba mata a ex-namorada asfixiada. A moça terminou o relacionamento com o jovem, que acabou perdendo a cabeça e praticou o crime na madrugada de ontem. Por ironia, Leandro Machado foi preso na Caianduba, onde trabalhava, mas agora vai conhecer o lado de dentro das celas. Deputados de Santa Catarina acabam com um voto secreto na Assembleia. Legislativo catarinense é o primeiro do país a abolir o sistema. Univale reúne estudantes de engenharia de todo o estado e promove competição de pontes de palitos de picolé. A iniciativa tem o objetivo de avaliar as habilidades dos alunos. 58 praias de Santa Catarina estão impróprias para banho. O anúncio foi feito pela Fátima, que atribui a contaminação por esgotos domésticos. Em Itajaí, a rede coletora de esgotos está sendo implantada e vai começar a funcionar gradativamente. Mas a estação de tratamento de esgoto da cidade já está pronta e vai ser usada pela primeira vez no Aventura pelos Mares do Mundo, que começa no próximo sábado. E você vai ver ainda hoje as informações da previsão do tempo e os destaques do esporte com Sérgio Mota, que traz todos os detalhes da rodada de ontem pelo Brasileirão. Boa tarde, segunda-feira, 11 de novembro. O MCA Notícias já está no ar. A proposta de emenda à Constituição de autoria do deputado Jailson Lima pede o fim do voto secreto na Assembleia Legislativa de Santa Catarina. A medida já foi aprovada pelos deputados. Pioneirismo em Santa Catarina. A Assembleia Legislativa do Estado é a primeira no país a abolir o voto secreto. Por 34 votos a 0, os parlamentares presentes na sessão da última quarta-feira aprovaram a proposta, acabando com o voto secreto de todas as deliberações plenárias, inclusive na apreciação de vetos do Executivo. Deputados que votaram a favor dizem que o maior beneficiado será o eleitor. Eu digo que em Santa Catarina nós já tínhamos um voto transparente, mais ou menos era declarado assim, sabia-se o voto de cada parlamentar. Mas eu vejo que o voto aberto, ele, para o cidadão, ele é importante, porque o cidadão vai ver que o deputado tem que votar, tem que saber o motivo e tem que ter a responsabilidade de justificar aquele voto. Então, muitas vezes, numa votação secreta, não se sabia ao certo quais deputados votaram, e daí você não tinha como até perguntar ao deputado qual a justificativa de ter votado sim ou não. Então, com o voto aberto, a sociedade toda tem conhecimento, acompanha e dá maior responsabilidade ao parlamentar. A decisão do fim do voto secreto foi promulgada e agora aguarda a publicação no Diário Oficial para então entrar em vigor. E o governador de Santa Catarina, Raimundo Colombo, transmitiu o cargo de governador do estado para o deputado Juarez Ponticelli, presidente da Assembleia Legislativa, em cerimônia no Teatro Pedro Ivo, na sexta-feira à tarde. Colombo embarca para a missão oficial na Rússia e Ponticelli fica no cargo até o dia 17 de novembro. O vice-governador Eduardo Pinho Moreira está em período de férias, mas encaminhou mensagem parabenizando Ponticelli pelo cargo. E há pouco mais de um mês para o Natal, a previsão é de que a decoração natalina de Itajaí fique pronta até a próxima quinta-feira, quando vai acontecer a abertura oficial do evento na cidade. Este ano, o diferencial é que a decoração vai ser feita pela Prefeitura, através da Secretaria de Obras, e não mais pela CDL. As novidades vão se concentrar principalmente na Praça da Matriz e na Praça Vidal Ramos, onde vão ser montadas as maiores estruturas. As ruas de maior movimento da cidade já estão recebendo a decoração especial. A gente vai para um rápido intervalo e na sequência voltamos com o Esporte News, que hoje destaca a rodada de ontem pelo Brasileirão. E ainda no próximo bloco, competição de pontes com palitos de picolé reúne estudantes dos cursos de engenharia de todo o estado. Tem ainda as últimas informações da regata Transat Jacques Vabre.
É um instante só e a gente já volta.